Olá, você que é seguidor do canal Curtia Vídeo. Hoje eu estou de volta aqui para fazer mais uma análise tática, dessa vez do zagueiro Lucas Beraldo, um zagueiro canhoto, e que curiosamente atua eventualmente pelo lado direito. Nessa partida específica contra o Atlético Mineiro, ele atuou por ali. É algo um tanto incomum e eu vou analisar o que ele faz de bem, o que ele ainda pode talvez fazer melhor. Vamos lá, vamos seguir. O vídeo começa. Um passo sob pressão, coisa simples, mas... vamos lá. Acho que aqui já tem uma coisa interessante. Quando os zagueiros tendem a sair jogando assim, em situação de tiro de meta, muitas vezes, pra não dizer sempre, esse intuito é de atrair uma pressão. E é curioso que esse defensor, ele tem o cuidado de... Esse defensor não, é um atacante, o adversário está marcando. De certo modo, o primeiro defensor. De tirar essa linha de passe para o lateral. E ele mostra recurso com esse passe cavado, preciso. Vamos lá, vamos seguir. Primeiro aqui já é um passe difícil. Que você tem... ele acha no intervalo o jogador na entrelinhas. O vídeo consegue uma falta. E de novo. Joga de primeira. E assim, essas duas situações aqui. Sem ser essa. Se ele tá jogando invertido, muitas vezes ele não vai ter, digamos assim, situações hábeis para ele jogar com o melhor pé dele. Então, ele jogar de primeira, supressão é importante para ele ter, pra ele dar velocidade ao jogo e não ter problemas, digamos assim, de estar jogando em circunstâncias que, querendo ou não, não são ideais. Um zagueiro canhoto é muito raro e você vê jogando pela esquerda. E assim, não é nenhuma crítica ao Alex, eu acho que isso é até interessante como forma de estimular o jogador a trazer novas competências pro jogo dele, aprender a jogar mais rápido, ou estimular a jogar com a perna direita. Acho que, de qualquer forma, é algo válido. Você percebe de novo aqui. Embora eu acho que, assim, seria até mais interessante se nessa situação aqui, ó, peraí, se ele conseguisse orientar o domínio pra direita e jogar habilitando o lateral. Acho que ele conseguiria atrair a pressão e já deixar esse jogador... você bem acha nessa situação não, mas em outras situações ele poderia deixar esse jogador em situação de contra um mais fácil. É uma situação mais teoricamente simples, mas mostra velocidade e concentração para recuperar, não sofrer bola às costas. Aqui ele já joga de direita e acha um bom passo entre linhas. Tira uma chance importante do adversário. Essa abordagem aqui eu não gostei muito, mas acho que vale comentar. Ele sai pra pressionar e não me parece que ele foi muito... ele nem foi tão combativo, assim, no sentido de... como eu posso dizer? Tentar desarmar, tentar interceptar. Bem, ele consegue fazer isso. Mas ele poderia ter tirado mais o tempo desse jogador, ter sido mais incisivo. Ao mesmo tempo, o posicionamento que ele se coloca, como ele está muito voltado de frente, se esse passo sai nas costas, ele não consegue recuperar. Então, assim, se ele vai ficar meio que no meio do caminho, talvez fosse ideal que ele se colocasse mais um pouco mais de lado, que permitisse ele girar no eixo dele mais rápido. Eles conseguem interceptar. Uma coisa importante aqui, pode parecer... Esse corte no cruzamento pode parecer simples, mas... Por ele ter que fazer com a perna ruim, e é exatamente aquilo que eu falei, de ser estimulado, cara, tem muito zagueiro que esse cruzamento ele nem ia conseguir cortar, ia dar chance de finalização nesse jogador. E de ter conseguir fazer isso com a perna ruim já é um bom sinal. Ele tá sendo estimulado, ele está sendo forçado a trabalhar dessa maneira. E é algo que, chegando no profissional, vai trazer um diferencial pra ele. Vai ter o potencial dele vai ser considerado até maior por causa disso. Interceptação simples até.
nada demais. Jogo sob pressão, tranquilo, seguro. Ganha duelo aéreo, não chega a ser. Não chega nem a ter disputa, de verdade. Vou voltar aqui. Nessa situação aqui, cara, ele não tá sob pressão. Ele poderia ter conduzido um pouco mais. Ele poderia ter avançado. No que ele avançava, ele tendia a atrair esse jogador aqui, ou esse. E libertava esse jogador até com mais espaço. Porque, bem, tinha bastante espaço, então talvez não fosse necessário. Mas é interessante que em algumas situações, se ele tiver sob pressão, ele faça isso. Cara, isso aqui é que impressionante nele. Tipo assim, é um intervalo teoricamente pequeno e ele consegue achar o jogador no espaço entre linhas. Seguindo, eu vou dar aqui uma acelerada no vídeo, que pode ser que a gente ache alguma coisa mais, mais marcante. Vamos lá. É que ele já assume esse comportamento que eu falei, ó. Conduz. E acho passa entre linhas. Vou voltar aqui. Ó. Bate de novo. Intervalo. Dois jogadores. Acha alguém com campo e espaço. De novo. Isso aqui foi muito bom. Vou até colocar a velocidade normal. Isso aqui é uma coisa. Quando ele faz esse movimento, ele basicamente ele induz que ele vai jogar nesse jogador, que ele vai continuar circulando. Então, ele meio que ele tem um gesto de. Como eu posso dizer? Um gesto de engano, em que ele consegue achar esse passe dentro, um passe difícil. E, de certo modo, esse jogador não estava. Digamos assim, ele não estava pressionado. Se fosse uma outra situação em que ele indica de forma mais objetiva, ele poderia ter recebido essa pressão e aí sim ele teria que ser obrigado a circular. Gol de cabeça. É, bola parada é importante, ganha jogo. Não dá pra desmerecer. Tem que ser valorizado. Boa cobertura. Antecipação é importante. O zagueiro tem que ter uma boa percepção de quando fazer esse movimento. E tem um detalhe bem pequeno na forma da postura corporal que ele faz, que ele vai pro duelo, mas se ele perder essa disputa, se o jogador seguir com a bola, ele não tá totalmente frente, então ele consegue ter uma recuperação, esse espaço aqui. Por mais que ele tenha uma cobertura, ele ainda consegue, por exemplo, esse jogador saiu para combater e ele já se reagir e se colocar como a segunda cobertura. Então, assim, é uma abordagem de interceptação teoricamente simples, mas quando você entende o que ele faz aqui, o que ele leva para esse movimento, você vê que tem algo interessante aí. Ganha disputa aérea. Boa recuperação. Deixa eu voltar aqui. Pronto, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa análise. Acho que o Beraldo, ele pra mim, se mostrou um zagueiro com uma grande capacidade de construção. Um zagueiro canhoto, então é um, digamos assim... É um diferencial a mais, porque naturalmente o... Pessoas canhotas são minorias. E você ter um zagueiro canhoto com boa capacidade de construção é um grande diferencial hoje. Ainda mais pensando que você tem cada vez mais um futebol com marcação pressão alta, agressiva, em que os zagueiros ganham protagonismo
iniciando as jogadas. Acho que o Beraldo ele tem capacidade de achar muito passe entre linhas, isso é muito importante também. Eu senti falta nesse vídeo de talvez mais lançamentos, às vezes variar corredor, mas até entendendo que ele está atuando pelo lado direito, acho que é completamente compreensível. E também vale falar que ele vai receber mais estímulos para jogar com a perna direita. Então ele vai ser um zagueiro canhoto com um outro diferencial a mais. Então assim, ele mostrou também nesse vídeo abordagens corretas para interceptar, fazer boas coberturas. É um zagueiro com boa velocidade, parece ser bom jogar ele. Então assim, acho que é um jogador completo que o São Paulo está formando e com muito potencial para o futuro. É isso, vocês gostaram desse vídeo? Se inscreve no canal, comenta, deixa o like. Dá uma passada no meu canal também. Quem não sabe, eu tenho um projeto, eu falo sobre futebol italiano, o canal Calcio Brasil. Pedi pro Paulo deixar aqui algum vídeo, alguma análise. E é isso. Até a próxima.